A água gelada do rio Eldrisvain rugia como uma fera enfurecida, engolindo tudo em seu caminho sob a lua pálida que se esgueirava entre as nuvens carregadas. Izara tropeçava nas pedras escorregadias da margem, o coração martelando no peito enquanto o som agudo de um ganido cortava o ar. Ela não pensara duas vezes. O filhote, uma bolinha de pelo encharcado e trêmulo, debatia-se contra a correnteza impiedosa, preso entre raízes retorcidas que o rio havia arrastado de alguma floresta distante. Suas mãos, calejadas de anos lavando linho nas margens de Vyrnford, mergulharam na água sem hesitação, ignorando o frio que subia pelos braços como agulhas de gelo. "Aguenta firme, pequeno", murmurou ela, a voz rouca contra o vendaval que chicoteava os galhos das salgueiras ao redor. Seus dedos se fecharam no pelo molhado, puxando com toda a força que seu corpo magro permitia. O filhote era mais pesado do que parecia, e por um instante a corrente a arrastou para a frente, as botas afundando na lama. Ela rangeu os dentes, sentindo o pânico subir pela garganta, mas não soltou. Não podia. Em Vyrnford, uma vila encravada nas curvas sinuosas do Eldrisvain, histórias sussurradas falavam de maldições para quem ignorava os chamados do rio, espíritos aquáticos que testavam a compaixão dos mortais, ou pior, os lobos ancestrais que guardavam suas águas sagradas. Com um grunhido de esforço, Izara içou o filhote para a margem, caindo de joelhos na terra úmida. O animalzinho tremia em seus braços, olhos dourados semicerrados, o peito arfando. Não era um cão comum. Seu pelo cinzento carregava mechas prateadas que brilhavam como escamas sob a luz fraca, e um cheiro almiscarado, selvagem, emanava dele. Ela o envolveu em seu xale puído, o coração ainda acelerado, enquanto o rio prosseguia seu rugido indiferente, como se nada tivesse acontecido. Por que arriscar a vida por um bicho perdido? Em uma vila onde os humanos como ela mal sobreviviam às cheias anuais, disputando espaço com as patrulhas dos clãs lupinos que controlavam as pontes e os vals, tal ato era loucura. Mas algo no ganido a chamara, como um eco de sua própria solidão. Ela se ergueu devagar, o filhote aninhado contra o peito, e seguiu o caminho de volta para casa. Uma cabana inclinada à beira da vila, com um telhado de palha e paredes de taipa que rangiam ao vento. A noite caía pesada sobre o Vale das Correntes, uma região fragmentada por rios interligados que serpenteavam entre colinas cobertas de névoa eterna. Ali, no coração do reino de Aquilonar, os clãs dos lobos das águas reinavam de citadelas flutuantes, amarras de ferro e pedra erguidas sobre as águas turbulentas, onde alfas ancestrais forjavam pactos com os espíritos fluviais. Humanos como Izara eram tolerados apenas como tributários, pagando com peixes e linho por proteção contra as enchentes, ou contra os próprios lobos, quando a lua cheia os tornava predadores insaciáveis. Ao amanhecer, Izara acordou com um sobressalto, o filhote dormindo ao seu lado sobre o catre de palha. O ar estava impregnado de umidade, e um raio de sol filtrava-se pela janela entreaberta, iluminando algo que não pertencia ali. Na porta de madeira lascada, gravado como se por garras flamejantes, brilhava um selo. Um lobo estilizado entrelaçado com ondas estilizadas, o emblema real dos alfas de Aquilonar. Seu estômago revirou. Como? Quando? Ela se arrastou para fora da cama, as pernas fracas, e tocou o entalhe com os dedos trêmulos. Estava quente como se recém-marcado, e um formigamento subiu por sua pele, ecoando no pulso onde uma marca sutil, quase invisível, começava a se formar. Linhas finas como veias de prata. "Isso não pode ser", sussurrou ela, o pânico apertando o peito. O filhote ergueu a cabeça, lambendo sua mão com uma língua áspera, mas seus olhos agora pareciam mais alertas, quase humanos em sua intensidade. Izara correu para fora, o ar matinal carregado de névoa que se erguia do rio como fantasmas. A vila de Vyrnford acordava devagar. Pescadores arrastando redes, mulheres carregando cestos para o mercado nas margens. Mas algo estava errado. Olhares se voltavam para ela, sussurros se espalhando como o vento nas águas. Foi então que o ouviu. O trovejar de cascos sobre a ponte de pedra
que ligava a vila à cidadela principal. Um grupo de cavaleiros surgiu da névoa, montarias lupinas com pelagens escuras e olhos que reluziam como brasas. À frente, ele cavalgava. O Alfa Tornivar, senhor das correntes, uma figura que as lendas pintavam como imortal, com cabelos negros como a meia-noite e olhos de um verde profundo, como as profundezas do Eldrisvain. Seu manto de pele de lobo ondulava ao vento, e mesmo de longe, Isara sentiu um arrepio percorrê-la, como se o ar ao redor dele carregasse uma eletricidade primal. Os cavaleiros pararam diante de sua cabana, e Tornivar desmontou com uma graça predatória, seus passos ecoando na terra úmida. Ele era alto, ombros largos moldados por anos de domínio sobre clãs rivais, e quando seus olhos se fixaram nela, Isara sentiu o mundo encolher. O selo na porta pulsou em resposta, e o filhote, agora em seus braços, emitiu um rosnado baixo, quase protetor. "Você o salvou", disse ele, a voz grave como o rugido distante do rio, ecoando em seu peito. Ele se aproximou, devagar, mas cada passo fazia o ar se tornar mais denso, mais carregado. Isara recuou instintivamente, as costas batendo na porta marcada. O Alfa parou a um braço de distância, perto o suficiente para que ela sentisse o calor emanando de seu corpo, contrastando com o frio da manhã. Seu cheiro, terra molhada, musgo e algo selvagem, inebriante, invadiu seus sentidos, fazendo suas pernas fraquejarem. "O quê? O que você quer?" gaguejou ela, o filhote se contorcendo em seus braços, como se ansioso para se aproximar dele. Tornivar inclinou a cabeça, um sorriso sombrio curvando seus lábios. Seus olhos desceram para o selo, depois para ela, demorando-se em sua figura esguia, envolta no vestido simples de linho. "O rio escolhe seus guardiões, humana. E agora, você carrega minha marca. O filhote é meu herdeiro. Você o trouxe de volta." E com ele um pacto antigo desperta. Ele estendeu a mão, os dedos fortes roçando os dela ao pegar o filhote. O toque foi breve, mas elétrico. Uma faísca que subiu por seu braço, aquecendo sua pele e despertando um calor inesperado no ventre. Isara engoliu em seco, o coração disparado, dividida entre o medo de sua presença imponente e uma atração traiçoeira que a fazia corar. Tornivar ergueu o filhote, que lambeu seu rosto com afeto, e então seus olhos voltaram para ela, intensos, como se a despissem camada por camada. "Venha comigo para a Cidadela das Correntes", ordenou ele, a voz baixa, quase um ronronar que vibrou em seu osso, "ou o selo a consumirá. E eu não deixarei que isso aconteça. Não sem que você entenda o que invocou." Isara hesitou, o mundo ao redor se dissolvendo na névoa, deixando apenas ele, uma ameaça viva, um refúgio perigoso, e o peso de um destino que o rio havia traçado em sua porta. Isara sentiu o ar se tornar espesso ao redor dela, como se a névoa do rio se infiltrasse em seus pulmões, sufocando qualquer protesto que quisesse formar. Os olhos de Tornivar aprendiam, verdes e profundos como as águas escuras do Eldrisvain, e naquele instante o mundo de Vyrnford, as cabanas inclinadas, os sussurros dos vizinhos que se aglomeravam à distância, pareceu distante, irrelevante. O filhote, agora nos braços dele, emitiu um gemido baixo, como se aprovasse a proximidade, e o toque residual de seus dedos ainda queimava na pele de Isara. Um formigamento que se espalhava pelo braço e descia até o peito, aquecendo-a de forma traiçoeira. Eu não posso simplesmente ir", balbuciou ela, a voz fraca contra o peso de sua presença. Seus pés pareciam enraizados na terra úmida, mas o selo na porta pulsava atrás dela, um lembrete vivo do que o rio havia imposto. O que significava aquilo? Um pacto antigo, dissera ele. Em Vyrnford, as velhas contavam histórias de humanos marcados pelos alfas, arrastados para as citadelas flutuantes, como oferendas, nunca mais vistos. Mas ali estava ele, o senhor das correntes, estendendo a mão não como um conquistador, mas como se ela já pertencesse a esse mundo aquático e selvagem. Tornivar não se moveu, mas seu corpo, alto e sólido, envolto no manto que cheirava a rio e floresta, parecia ocupar todo o espaço entre eles. Ele inclinou a cabeça ligeiramente,
e Izara sentiu o calor de sua respiração roçar sua testa, mesmo a uma distância segura. Segura? Nada nele era seguro. Seus ombros largos bloqueavam o sol nascente, projetando uma sombra que a envolvia, e ela notou, contra sua vontade, a linha firme de seu peito subindo e descendo sob a túnica de couro, o modo como os músculos se tensionavam ao segurar o filhote com uma gentileza inesperada. Pode e vai, respondeu ele, a voz um ronronar grave que vibrou em seu estômago, fazendo-a engolir em seco. O selo não mente, Izara. Ele a escolheu porque você ouviu o chamado do rio. Ignore-o, e ele a consumirá por dentro, como as enchentes devoram as margens fracas. Seus olhos desceram para o pulso dela, onde a marca prateada começava a se delinear, fina como uma veia exposta. Ele estendeu a mão livre, os dedos pairando a centímetros de sua pele, sem tocá-la, mas o ar entre eles crepitou, como se uma corrente invisível os ligasse. Izara recuou um passo, as costas pressionando a madeira da porta, o selo quente contra sua espinha. O movimento involuntário a fez corar. Ela odiava como seu corpo traía o medo com um tremor que não era só pavor. Os cavaleiros atrás dele observavam em silêncio, montarias inquietas pisoteando a terra, mas Tornivar ignorou-os, focado apenas nela. Venha, eu a protegerei até que entenda o que isso significa. Havia uma promessa em suas palavras, sombria e sedutora, como o sussurro das águas contra as pedras. Proteger. De quê? Dele mesmo? Izara pensou em sua vida simples, os dias lavando linho até as mãos doerem, as noites sozinha na cabana, sonhando com algo além da sobrevivência precária. O rio a chamara, e agora esse alfa a chamava também. Recusar seria morte lenta, aceitar, um mergulho em águas desconhecidas. Com um suspiro trêmulo, ela assentiu pegando apenas um chale e um punhado de moedas de sua cabana. Os olhares da vila a seguiram enquanto montava atrás de um dos cavaleiros, mas foi Tornvar quem a ajudou, suas mãos fortes envolvendo sua cintura para erguê-la. O toque foi firme, necessário, mas durou um segundo a mais, os polegares roçando a curva de seus quadris através do vestido fino. Izara prendeu a respiração, sentindo o calor de seu corpo se infiltrar no dela. O peito largo pressionando levemente contra suas costas, enquanto ele se acomodava à frente, guiando as rédeas de sua própria montaria. Segure-se, murmurou ele, baixo o suficiente para que só ela ouvisse, e sua voz enviou um arrepio pela nuca dela, fazendo sua pele formigar. A jornada pela ponte de pedra foi um borrão de névoa e vento, o trovejar dos cascos ecoando como um coração acelerado. O Vale das Correntes se desdobrava ao redor, rios entrelaçados como veias de um gigante adormecido, colinas cobertas de salgueiros retorcidos que se curvavam sob o peso da umidade eterna. Aquilonar era um reino de águas vivas, onde os clãs lupinos, os lobos das águas, com suas pelagens prateadas e olhos que refletiam as correntes, governavam de citadelas ancoradas em ilhas flutuantes, forjadas por pactos ancestrais com espíritos fluviais. Humanos como ela eram os elos fracos, tributários forçados a oferecer colheitas e lealdade para evitar as cheias vingativas, ou as caçadas lunares. Mas o filhote, o herdeiro de Tornivar, mudava tudo. Salvá-lo invocara o selo das correntes, um laço de sangue que ligava Salvador e Alfa, tecendo destinos em uma teia inescapável. À medida que se aproximavam da cidadela das correntes, a estrutura emergia da névoa como um sonho gótico. Torres de pedra negra erguidas sobre plataformas flutuantes, amarradas por correntes grossas que rangiam contra as águas turbulentas. Pontes suspensas balançavam entre elas, iluminadas por lanternas que flutuavam como vagalumes aquáticos, e o ar cheirava a sal e algas, misturado ao almíscar primal dos lobos que patrulhavam as margens. Izara apertou os braços ao redor da cintura de Tornivar, sentindo a rigidez de seus músculos sob a túnica, o modo como seu corpo se movia com a montaria, fluido e poderoso. Cada solavanco da trilha fazia seus quadris se pressionarem contra as costas dele,
e ela mordeu o lábio para conter o calor que subia por suas coxas, uma urgência desconfortável que a envergonhava. Por que ele a afetava assim? Era o selo, ou algo mais profundo, como o rio que correra em suas veias desde o nascimento? Tornvar virou a cabeça ligeiramente, o hálito quente roçando sua orelha. "Sente o chamado?" perguntou ele, a voz rouca contra o vento. "O selo desperta memórias antigas. Você não é apenas uma lavadeira, Izara. O rio viu algo em você. Algo que eu também vejo." Seus dedos cobriram os dela por um instante, guiando-a a se segurar melhor. E o toque foi como uma faísca na água, breve, mas incendiário. Ela tremeu, o corpo respondendo com um pulsar baixo, entre as pernas, que a fez corar violentamente. Ele riu baixo, um som que ecoou em seu peito e reverberou no dela, como se compartilhassem o mesmo ritmo. Ao atracarem na cidadela, guardas lupinos, formas semi-humanas com presas reluzentes e pelagens úmidas, os saudaram com rosnados de respeito. Tornvar desmontou primeiro, estendendo os braços para ajudá-la a descer. Desta vez, ele a segurou pela cintura, erguendo-a devagar, os corpos se alinhando por um segundo eterno, o peito dele contra o dela, os quadris se roçando de leve, o calor dele invadindo o frio da névoa. Izara ofegou, as mãos instintivamente pousando em seus ombros largos, sentindo a força contida ali, o pulsar de algo selvagem sob a pele. Seus olhos se encontraram, e por um instante ela viu o conflito nele, desejo cru, misturado a uma fome que o alfa mal continha, como se o lobo dentro dele quisesse reivindicá-la ali mesmo, sob as torres ondulantes. "Bem-vinda ao meu domínio", disse ele, soltando-a devagar, mas deixando uma mão na base de suas costas, guiando-a pela ponte balançante. O filhote, agora correndo à frente, latiu animado, e o selo em seu pulso queimou, ecoando o dele. Izara seguiu, o coração disparado, sabendo que havia cruzado um limiar. O rio a trouxera até ali, mas era o toque de Tornvar que a prendia, uma corrente mais forte que qualquer ferro. E no fundo da cidadela, sombras se moviam, rivais clãs, talvez, ou segredos do pacto que ameaçavam engoli-los a ambos. A ponte suspensa balançava sob os pés de Izara, como o coração de um animal ferido, cada rangido das correntes ecoando o tumulto em seu peito. O ar da cidadela das correntes era denso, saturado de umidade salgada que grudava na pele, e lanternas flutuantes projetavam sombras dançantes nas torres de pedra negra, esculpidas com motivos de ondas e presas entrelaçadas. Tornvar a guiava com a mão firme na base de suas costas, o calor de sua palma infiltrando-se através do vestido fino, um lembrete constante de sua proximidade inescapável. Ela tentava se concentrar no filhote, que trotava à frente com uma energia renovada, mas o toque dele, possessivo, protetor, fazia seu corpo reagir de formas que a confundiam e envergonhavam. O selo em seu pulso latejava em sincronia com o dele, uma veia prateada que se espalhava como raízes sob a pele, aquecendo-a por dentro. Eles cruzaram o umbral de uma torre principal, o salão de entrada se abrindo como a boca de um leviatã. Colunas altas, sustentadas por correntes enferrujadas, tapeçarias tecidas com fios de algas prateadas, retratando alfas ancestrais emergindo das águas em formas lupinas. O cheiro de incenso aquático, sândalo misturado à essência de rio, impregnava o ar, e guardas com pelagens úmidas e olhos ambarinos se curvavam em respeito. Mas seus olhares se demoravam em Izara com uma mistura de curiosidade e desconfiança. Ela era uma intrusa humana em um mundo de predadores, marcada pelo selo que os ligava ao alfa Tornvar. "Siga-me", murmurou ele, a voz baixa e rouca, guiando-a por um corredor estreito onde as paredes de pedra ecoavam o gotejar distante das águas. Sua mão deslizou um pouco mais para baixo, roçando a curva de sua cintura, e Izara prendeu a respiração, sentindo o peito dele se aproximar das suas costas quando uma lufada de vento balançou a estrutura. O corpo dele era uma muralha de calor e força, os músculos tensos sob a túnica, e por um instante ela imaginou como seria se render àquele peso, deixar que ele a prendesse contra a parede fria. O pensamento a fez corar,
um calor úmido se acumulando entre suas coxas, e ela mordeu o lábio para conter um suspiro involuntário. Por que o selo atraía assim? Era como se o rio tivesse despertado algo adormecido nela, uma fome que ecoava a dele. Eles entraram em uma câmara privada, iluminada por uma lareira que crepitava com toras de madeira flutuante, o fogo refletindo nas águas do canal central, que serpenteava pelo chão como uma veia viva. O filhote saltou para um tapete de peles rolando animado, e Tornevar finalmente a soltou, mas não sem que seus dedos traçassem uma linha leve ao longo de sua espinha, enviando arrepios que a fizeram tremer. Ele se virou para ela, os olhos verdes fixos nos seus, intensos como as profundezas onde o Eldrisvain guardava seus segredos. "Sente-se", disse ele, apontando para uma cadeira entalhada à beira do canal, mas sua voz carregava um tom de comando que a fez hesitar. Isara obedeceu, as pernas fracas, sentindo o olhar dele percorrê-la como uma carícia física. Ele se agachou ao lado dela, perto o suficiente para que o joelho dele roçasse o dela, e pegou sua mão com uma gentileza surpreendente. Seus dedos fortes envolveram o pulso dela, traçando a marca prateada que agora pulsava visivelmente. O toque era elétrico, uma faísca que subiu por seu braço e se instalou no ventre, fazendo-a ofegar baixinho. Seus corpos estavam alinhados, o peito dele quase tocando o dela, e ela podia sentir o ritmo acelerado de sua respiração, o modo como o ar entre eles se aquecia. "O selo das correntes não é uma maldição qualquer", explicou ele, a voz grave vibrando contra sua pele. "É um pacto forjado pelos primeiros alfas com os espíritos do rio. Quando o herdeiro foi perdido nas águas, o selo buscou um guardião puro de coração. Você, Isara. Seu sangue agora ecoa o meu, ligado por essa marca." Seus olhos desceram para os lábios dela por um segundo, e ela viu o conflito ali. O lobo lutando contra o homem, a fome primal contida por uma frágil rédea de controle. Ele apertou sua mão levemente, e o calor se intensificou. Um pulsar urgente que a fez se contorcer na cadeira, as coxas se pressionando uma contra a outra para conter o desconforto crescente. "Mas... por que eu?" sussurrou ela, a voz trêmula, os pensamentos girando em torno do toque dele, do cheiro almiscarado que a envolvia como uma névoa sedutora. Em Vyrnford, ela era ninguém, uma lavadeira marcada por cicatrizes de uma infância de rejeição, o corpo magro que sua mãe chamava de fraco, indigno de qualquer destino grandioso. Agora, ali, com ele tão perto, sentia-se exposta, desejada de uma forma que a aterrorizava e excitava. O selo queimava, revelando memórias fragmentadas, visões de rios ancestrais, alfas mergulhando em águas sagradas para selar alianças com toques de sangue e pele. Tornevar se ergueu devagar, puxando-a consigo, os corpos se roçando inevitavelmente, o quadril dele contra o dela, o peito largo forçando-a a inclinar a cabeça para trás. Ele era uma torre de força e ela, frágil contra ele, mas o modo como seus olhos suavizavam, traía uma vulnerabilidade que a desarmava. "Porque o rio vê o que os olhos humanos ignoram", respondeu ele, inclinando-se até que seu hálito quente roçasse a curva de seu pescoço, fazendo-a tremer violentamente. "Você carrega uma ferocidade adormecida, Isara. Eu sinto isso no seu sangue, no modo como seu corpo responde ao meu." Sua mão subiu para o rosto dela, os dedos traçando a linha de sua mandíbula, parando a centímetros de seus lábios. O ar crepitou e ela sentiu o desejo dele, rígido e contido, pressionando levemente contra sua barriga, um lembrete cru de sua proximidade. Seus joelhos fraquejaram, um gemido contido escapando de sua garganta, e ela se odiava por isso, por querer que ele fechasse a distância, que a beijasse ali, selando o pacto com algo mais primal que palavras. Mas ele recuou, os olhos escurecendo com esforço. "Não ainda. O selo precisa de um ritual para se estabilizar, ou ele nos consumirá a ambos." Ele se afastou, chamando o filhote com um assobio baixo, mas o ar ainda vibrava com a tensão não resolvida. Isara tocou os lábios, o coração martelando, dividida entre o medo do que viria
e o anseio traiçoeiro que o selo havia despertado. De repente, um rosnado ecoou do corredor e uma figura surgiu na porta. Uma loba alta, de pelagem escura e olhos cinzentos como tempestades fluviais, flanqueada por guardas rivais. Alfa Tornevar, sibilou ela, a voz afiada como garras. Uma humana marcada? Isso viola os tratados dos clãs. O Conselho das Águas não tolerará tal fraqueza. Seus olhos se fixaram em Izara com desprezo, mas Tornevar se posicionou à frente dela, o corpo uma barreira protetora, o lobo em sua postura rugindo silenciosamente. Ela é o guardião do herdeiro, rebateu ele, a voz um trovão baixo. E meu selo a reivindica. Desafie isso, Lirvena, e enfrentará as correntes antigas. A tensão no ar se tornou palpável, como uma enchente iminente. E Izara sentiu o selo queimar mais forte, ligando seu destino ao dele em uma teia de desejo, perigo e segredos submersos. O ritual viria, mas com ele as sombras dos clãs rivais se erguiam, ameaçando arrastar tudo para as profundezas. A câmara privada pareceu encolher sob o peso do rosnado de Lirvena, o ar úmido vibrando como as águas agitadas do Eldisvain, antes de uma tempestade. Izara recuou instintivamente, as costas colidindo com a borda do canal central, onde a água escura lambia as pedras com um sussurro ameaçador. O selo em seu pulso queimava como ferro em brasa, ecoando o pulsar furioso no peito de Tornevar, que se erguera como uma muralha entre ela e a intrusa. Seus ombros largos bloqueavam a visão de Lirvena. Mas Izara podia sentir a hostilidade da loba, um cheiro acre de fúria primal que se misturava ao incenso aquático, tornando o ambiente sufocante. Fraqueza! Rebateu Tornevar, a voz um rugido contido que reverberou nas paredes de pedra, fazendo as lanternas flutuantes tremularem. Seus músculos se tensionaram sob a túnica e Izara, mesmo atrás dele, sentiu o calor emanando de seu corpo como uma onda de rio em cheia. Ele era uma força da natureza, o alfa que domava clãs inteiros, mas ali, protetor, algo em sua postura a fazia tremer, não só de medo, mas de uma atração que apertava seu ventre, fazendo-a consciente de cada centímetro de distância entre eles. O filhote, sentindo a tensão, rosnou baixo ao lado de suas botas, os olhos dourados fixos em Lirvena, como se reconhecesse a ameaça. Lirvena avançou um passo, sua forma alta e esguia, ondulando com graça felina, a pelagem escura reluzindo sob a luz do fogo. Seus olhos cinzentos, frios como o fundo de um poço fluvial, ignoraram Tornevar por um instante e se cravaram em Izara, despindo-a de qualquer ilusão de segurança. Uma humana, marcada pelo selo real, sibilou ela, os lábios se curvando em um esgar que revelava presas afiadas. O Conselho das Águas rirá disso. Os tratados proíbem laços com os fracos, Tornevar. Seu herdeiro merece um guardião de sangue puro, não uma lavadeira que fede a rio e miséria. Seus guardas rivais, figuras sombrias com pelagens salpicadas de cinza, se posicionaram atrás dela, garras estalando contra o chão úmido. Izara engoliu em seco, o coração martelando como cascos sobre a ponte. Ela não pertencia ali, entre esses seres que se moviam como sombras vivas, cujos instintos ecoavam os do rio, imprevisíveis, devoradores. Mas o selo pulsava, injetando uma faísca de ousadia em suas veias, e ela ergueu o queixo, mesmo que suas pernas tremessem. Tornevar virou a cabeça ligeiramente, o suficiente para que seu olhar verde a roçasse, um toque silencioso que a ancorava. Fique atrás de mim, murmurou ele, baixo o suficiente para que só ela ouvisse, e a ordem veio carregada de uma promessa sombria, como se ele já imaginasse o que faria para mantê-la a salvo. Os tratados são interpretados por mim, Lirvena, disse Tornevar, dando um passo à frente, seu corpo preenchendo o espaço como uma enchente. A loba hesitou, o ar entre eles crepitando com a tensão de alfas rivais, um duelo invisível de vontades que fazia o canal central agitar-se, ondas pequenas batendo contra as bordas. O selo escolheu, desafie-o, e o rio julgará. Você sabe o que acontece com quem desperta os espíritos ancestrais. Sua mão se ergueu, não em ameaça, mas em um gesto que invocava as correntes invisíveis do pacto, e Izara viu um brilho prateado dançar em seus dedos,
ecoando a marca em seu próprio pulso. Lirvena rosnou, um som gutural que ecoou pela câmara, mas recuou, os olhos flamejando de ódio contido. Isso não acaba aqui. O conselho se reunirá ao luar e sua escolha será questionada. Se o selo falhar, Tornevar, sua linhagem afunda com ela. Com um aceno brusco, ela e seus guardas se retiraram pelo corredor, deixando um rastro de tensão que pairava como névoa espessa. O filhote latiu em alívio, correndo para os pés de Tornevar, mas o alfa permaneceu imóvel por um momento, os ombros rígidos, o peito subindo e descendo em respirações controladas. Ele se virou para Izara devagar, o rosto uma máscara de fúria residual que suavizava ao encontrá-la. Seus olhos percorreram seu corpo, demorando-se no modo como o vestido se colava à pele úmida, e ela sentiu o ar se aquecer novamente, o desejo dele se infiltrando como um riacho subterrâneo. Ela não a tocará, prometeu ele, aproximando-se até que o espaço entre eles se dissolvesse. Sua mão subiu para seu ombro, os dedos fortes traçando a linha de sua clavícula. Um toque que era ao mesmo tempo consolo e provocação. Izara ofegou, o corpo respondendo involuntariamente. Um tremor que subia pelas coxas, um calor úmido que a fazia se contorcer. As mãos instintivamente buscando equilíbrio em seu peito largo. A rigidez dele contra sua barriga era inegável. Um pulsar contido que espelhava o dela. E por um segundo, ela imaginou suas bocas se encontrando, selando o pacto com algo mais visceral que palavras. Mas ele parou, os lábios a centímetros dos dela, o hálito quente roçando sua pele sensível. O ritual, sussurrou ele, a voz rouca, como se lutasse contra o lobo interior. Deve ser esta noite antes que o conselho interfira. Venha. Ele a guiou para fora da câmara, a mão na base de suas costas, pressionando-a levemente para que seus corpos se roçassem a cada passo pelo corredor estreito. As paredes pareciam se fechar ao redor deles, o gotejar das águas ecoando seus corações acelerados, e Izara sentia cada músculo dele se tensionar, o modo como sua presença a envolvia como correntes vivas. O toque era uma âncora e uma armadilha, despertando memórias fragmentadas do selo. Visões de alfas antigos, mergulhando em rios sagrados, mãos unidas em sangue, peles se tocando sob a lua para forjar laços eternos. Eles desceram uma escadaria em espiral que levava a uma cripta submersa, onde o canal principal da cidadela se alargava em uma piscina ritualística, cercada por altares de pedra cobertos de runas prateadas. O ar era mais frio ali, carregado de umidade que condensava na pele, e lanternas subaquáticas iluminavam o fundo, revelando peixes espectrais nadando em padrões ancestrais. Tornevar a posicionou ao lado do altar, seus corpos alinhados sob o dossel de correntes penduradas, e pegou uma lâmina curva de obsidiana, o metal frio contrastando com o calor de sua proximidade. O ritual exige sangue e intenção, explicou ele cortando a palma de sua própria mão com precisão, gotas vermelhas caindo na água e se espalhando como fios de destino. Seus olhos nunca deixaram os dela, intensos, famintos. Misture o seu ao meu, Izara. Sinta o laço. Ele estendeu a lâmina, mas em vez de esperar, pegou sua mão, guiando-a com gentileza firme. O corte foi leve, mas o toque de seus dedos na pele dela era elétrico, enviando faíscas que se acumulavam em seu centro, fazendo-a arquear as costas involuntariamente. O sangue dela se uniu ao dele na água, e o selo brilhou, uma onda de calor subindo por seus corpos, pressionando-os um contra o outro. Tornevar a puxou para si, os braços envolvendo sua cintura, o peito dele colando ao dela, enquanto a água subia ao redor de suas pernas. Seus quadris se alinharam, o desejo rígido dele contra sua suavidade, e Izara gemeu baixinho, as mãos subindo para seu pescoço, sentindo-o pulsar selvagem em sua veia. Seus lábios roçaram o lóbulo de sua orelha, murmurando palavras antigas em uma língua fluvial, cada sílaba vibrando em sua pele. Você é minha guardiã agora, sussurrou ele, os dentes roçando levemente sua nuca, enviando tremores que a enfraqueciam. O ritual os unia, mas o desejo os consumia,
Um fogo sob as águas que ameaçava transbordar. De repente, um tremor sacudiu a cripta, o rugido distante de águas agitadas, como se o rio respondesse ao laço. Tornevar a apertou mais, protetor, mas seus olhos se estreitaram para a escuridão além do altar. Sombras se moviam nas profundezas e um rosnado ecoou, sinalizando que o conselho já conspirava. O selo o salvara por hora, mas o preço do laço era uma guerra iminente, tecida em sangue e toques proibidos. Izara se agarrou a ele, o corpo traído pelo anseio, sabendo que o refúgio em seus braços era o perigo mais doce que enfrentaria. A água da piscina ritualística subia como uma maré viva ao redor das pernas de Izara, fria e insistente, contrastando com o fogo que o corpo de Tornevar acendia em sua pele. Seus braços a envolviam como correntes forjadas no desejo, o peito largo pressionado contra o dela, cada respiração dele ecoando em seu próprio ritmo acelerado. O selo em seu pulso brilhava agora como uma estrela submersa, linhas prateadas se entrelaçando com as dele, e o sangue misturado na água formava padrões hipnóticos, como veias de um coração compartilhado. Ela sentia tudo, a rigidez de seus quadris contra os dela, o pulsar urgente que traía o controle frágil do alfa e o modo como sua própria traição corporal respondia. Um calor úmido e insistente entre as coxas, tremores que subiam pela espinha, fazendo-a arquear contra ele involuntariamente. Seus lábios roçavam a curva de sua nuca, não um beijo, mas uma promessa roçando a pele sensível, e Izara mordeu o lábio para conter o gemido que ameaçava escapar, o corpo dividido entre o pavor do ritual e o anseio que o selo havia despertado, como se o rio fluísse agora em suas veias. Sinta o laço se fechar, murmurou Tornevar, a voz rouca e grave vibrando contra sua orelha, cada palavra um sussurro que enviava faíscas pelo seu ventre. Seus dentes roçaram levemente o lóbulo, não mordendo, mas testando, e ela tremeu violentamente, as mãos se cravando em seus ombros largos, sentindo a tensão dos músculos sob a túnica úmida. O ar da cripta era denso, carregado de umidade e do cheiro almiscarado dele. Terra molhada, rio selvagem e algo primal que a inebriava, tornando difícil pensar além do calor que se acumulava, onde seus corpos se tocavam. Ele a apertou mais, os quadris se alinhando com uma pressão deliberada, e Izara ofegou, o desconforto se transformando em uma urgência que a envergonhava, como se o pacto não fosse só de sangue, mas de algo mais profundo, mais proibido. Por que seu corpo atraía assim? Em Vernford, ela aprendera a se esconder, a ignorar o peso de olhares que a viam como fraca, indigna. Agora, nos braços dele, sentia-se vista, desejada, feroz, e isso a aterrorizava tanto quanto a excitava. O tremor que sacudira a cripta se intensificou, um rugido subterrâneo que fez as correntes penduradas tilintarem como sinos de alerta. A água agitou-se em ondas agitadas, espirrando contra os altares de pedra, e Tornevar ergueu a cabeça, os olhos verdes estreitando-se para as sombras além do dossel. Seus braços a mantiveram presa por mais um segundo, protetores, mas ele recuou devagar, os dedos traçando uma linha possessiva ao longo de sua cintura antes de soltá-la. O ar frio da cripta invadiu o espaço entre eles, mas o selo pulsava, mantendo a conexão como um fio invisível que os puxava de volta. O conselho, rosnou ele, a voz baixa e furiosa, virando-se para a escadaria em espiral. Sombras se moviam nas profundezas do canal, formas lupinas emergindo da água como espectros, olhos ambarinos reluzindo com hostilidade. Lirvena não esperara. Seus aliados rivais, clãs das margens inferiores que cobiçavam o trono das correntes, atacavam agora, invocando os espíritos do rio para romper o ritual. Izara recuou contra o altar, o coração martelando, o vestido colado à pele pela umidade, expondo curvas que ela sempre escondera. O selo queimava, injetando visões fragmentadas em sua mente. Alfas ancestrais defendendo pactos com garras e presas. Humanos elevados a guardiões por laços de sangue que transcendiam espécies. Ela não era mais a lavadeira solitária. O rio a havia marcado como parte disso, mas o medo a paralisava. Medo de falhar,
de ser o elo fraco que afundaria Tornivar. Ele se posicionou à frente dela, o corpo uma barreira inabalável, e um rosnado gutural escapou de sua garganta, ecoando nas paredes úmidas. Sua forma começou a mudar, sutil no início, presas alongando-se, pelagem prateada brotando nos antebraços, os olhos ganhando um brilho lupino que a fez prender a respiração. Ele era belo e aterrorizante, o lobo lutando pelo controle, e mesmo assim, seu olhar voltou para ela por um instante, suavizando com uma promessa silenciosa que a ancorava. "Fique aqui", ordenou ele, mas sua voz carregava uma urgência que traía o conflito. O desejo de protegê-la, de mantê-la perto, de reivindicar o que o selo havia unido. Antes que ela pudesse responder, as sombras atacaram. Lirvena emergiu do canal como uma visão de pesadelo, sua forma semilupina gotejando água, garras estendidas e presas à mostra. "O pacto é uma abominação!" uivou ela, lançando-se contra Tornivar com uma ferocidade que fez a água explodir em jatos. Ele a encontrou no ar, corpos colidindo com um impacto que ecoou como trovão, garras rasgando o ar úmido. O filhote, escondido atrás do altar, rosnou em solidariedade, mas Isara sentiu o selo puxá-la para a luta. Uma faísca de força subindo por seu braço, como se o laço compartilhasse a fúria dele. Enquanto os alfas duelavam, corpos se chocando contra as pedras com grunhidos e rosnados, Isara viu os guardas rivais se aproximarem pelo canal, olhos fixos nela como presas farejando fraqueza. O pavor subiu pela garganta, mas o selo pulsou mais forte, despertando algo adormecido. Uma visão de si mesma mergulhando no rio, não como vítima, mas como guardiã. Mãos estendidas para acalmar as águas enfurecidas. Ela ergueu a palma cortada, o sangue ainda fresco, e murmurou as palavras antigas que Tornivar havia sussurrado, sentindo o poder do pacto fluir como uma correnteza em suas veias. A água respondeu, agitando-se em uma barreira ondulante que repeliu os atacantes, espirrando-os de volta para as profundezas com um rugido acusador. Tornivar virou a cabeça no meio da luta, os olhos encontrando os dela com uma mistura de surpresa e desejo cru. Orgulho pelo que ela havia feito, fome pelo laço que os fortalecia. Lirvena aproveitou a distração, cravando garras em seu ombro, mas ele revidou com uma força primal, arremessando-a contra o altar oposto. Sangue pingou na água, misturando-se ao deles, e o selo brilhou intensamente, selando o ritual de forma incompleta, mas vital. A loba recuou ferida e ofegante, seus aliados se retirando nas sombras com rosnados de frustração. "Isso não termina aqui", sibilou ela, desaparecendo na escuridão do canal. "O conselho invocará as enchentes antigas. Sua humana não salvará você para sempre." Tornivar cambaleou de volta para Isara, o peito arfando, sangue escorrendo do ombro e manchando a túnica rasgada. Ele a puxou para si sem hesitação, os braços envolvendo-a com uma urgência que beirava o desespero. O corpo pressionado ao dela, como se temesse perdê-la. Seus lábios roçaram os dela. Não um beijo completo, mas um toque que incendiou tudo. O hálito quente, o pulsar compartilhado, o modo como seus quadris se encaixavam na urgência do momento. Isara gemeu contra sua boca, as mãos traçando as linhas de sua pelagem residual, sentindo o lobo e o homem se fundirem no calor que os consumia. "Você me salvou", sussurrou ele, os dentes roçando seu lábio inferior, enviando tremores que a enfraqueciam. "O selo nos une agora, de verdade, mas o conselho vem. E com ele a prova final." Ela se agarrou a ele, o coração ecoando o rugido distante das águas, sabendo que o refúgio em seus braços era temporário. As sombras do reino de Aquilonar se fechavam, rivais e espíritos ancestrais testando o laço que o rio havia forjado. O desejo os mantinha vivos, mas o perigo os forçava a enfrentar o que viria, uma guerra de clãs, segredos de sangue e o preço de um amor nascido nas correntes profundas. Tornivar a ergueu nos braços, carregando-a a escadaria acima, seus corpos ainda colados, o pulsar do selo prometendo que juntos eles enfrentariam a enchente iminente.
Tornvar subiu a escadaria em espiral com Izara nos braços, cada degrau rangendo como um aviso das águas que se agitavam abaixo. Seu corpo era uma âncora de calor e força, os músculos tensos sob a túnica rasgada, pressionando-a contra si com uma urgência que fazia o selo pulsar em sincronia. O sangue dele ainda escorria do ombro ferido, manchando o vestido dela, mas o toque de sua pele contra a dela era elétrico, um laço que transcendia a dor. Izara enterrou o rosto em seu pescoço, inalando o cheiro almiscarado misturado a sal e fúria, sentindo o pulsar acelerado de sua veia sob os lábios. Seus quadris se encaixavam nos dele a cada movimento. Uma fricção involuntária que enviava ondas de calor por suas coxas, fazendo-a arquear contra ele, apesar do caos iminente. O desejo era uma correnteza agora, inescapável, e ela odiava e amava como seu corpo se rendia, traindo o medo que ainda apertava seu peito. Eles emergiram na câmara principal da cidadela, onde o ar tremia com o rugido distante do Eldris Vane. Não mais um sussurro, mas uma fúria crescente, como se o rio invocasse as enchentes ancestrais para julgar o pacto rompido. Lanternas flutuantes balançavam violentamente, projetando sombras que dançavam como lobos em caçada, e guardas leais de Tornvar se posicionavam nas pontes suspensas, rosnados ecoando contra as torres de pedra negra. O filhote trotava ao lado deles, olhos dourados alertas, como se soubesse que o destino do herdeiro pendia na balança. Tornvar a depositou com gentileza no centro do salão, mas não a soltou completamente. Sua mão permaneceu na curva de sua cintura, os dedos fortes traçando círculos leves que a faziam tremer, ancorando-a em meio à tempestade. "O conselho chega", disse ele, a voz rouca contra sua orelha, o hálito quente roçando a pele sensível de sua nuca. Seus olhos verdes, ainda com traços lupinos, fixaram-se nos dela, cheios de uma intensidade que a desarmava. Fome, proteção, uma vulnerabilidade crua que ele raramente mostrava. Lirvena os convenceu de que o selo é uma fraqueza, mas você o fortaleceu. "Fique ao meu lado, Izara. Deixe que sintam o laço." Ele se inclinou mais perto, os lábios roçando o canto de sua boca, em um toque que era quase um beijo. Mas parou no último segundo, o corpo rígido de contenção. Ela sentiu a pressão de seus quadris contra os dela, o desejo contido pulsando como o rio enfurecido, e um gemido baixo escapou de sua garganta, as mãos subindo instintivamente para seu peito, sentindo o coração dele martelar em uníssono com o seu. O selo queimava, revelando flashes de memórias compartilhadas, rios calmos, sob luas plenas, alfas e guardiões unidos, não só por sangue, mas por algo eterno, feroz. O trovejar das águas se intensificou, e a cidadela inteira balançou como uma embarcação à deriva. Pontes rangiam, correntes estalavam, e através das janelas em arco, Izara viu a névoa se transformar em uma muralha de chuva torrencial. O Eldris Vane, inchando além das margens, engolindo as ilhas flutuantes vizinhas. O Conselho das Águas surgiu na entrada principal, uma dezena de alfas rivais, formas imponentes com pelagens úmidas e olhos que reluziam como brasas submersas, liderados por Lirvena, cuja ferida no flanco ainda sangrava, mas não diminuía sua fúria. Eles avançaram como uma enchente viva, garras cravadas no chão de pedra, rosnados sincronizados, ecoando o rugido do rio. "Tornevar!" uivou Lirvena, parando a poucos metros, seus aliados se espalhando em um semicírculo ameaçador. "Seu pacto profana as correntes antigas. Uma humana não pode guardar o herdeiro. O rio exige purificação." A água invadiu o salão pelo canal central, subindo em ondas agitadas que lambiam os pés de Izara, fria e voraz. O filhote rosnou ao lado dela, pressionando-se contra sua perna, e o selo em seu pulso latejou dolorosamente, como se o rio testasse sua resolução. Tornvar se posicionou à frente de Izara, o corpo uma barreira inquebrantável, mas estendeu a mão para trás, entrelaçando os dedos nos dela. O toque foi como uma faísca na tempestade, quente, vital, e ela sentiu o poder do laço fluir,
uma força compartilhada que aquecia suas veias e acalmava o tremor em suas pernas. "O rio escolheu", rebateu ele, a voz um trovão que rivalizava com o caos exterior. "O selo nos une, e ele desperta os espíritos verdadeiros. Vejam", ele ergueu a mão unida à dela, e o selo brilhou intensamente, linhas prateadas se espalhando pelo ar como raízes vivas, invocando uma visão etérea. Alfas ancestrais emergindo das águas, não em guerra, mas em aliança com humanos de coração puro, selando a paz com toques de sangue e promessas sussurradas. Os alfas do conselho hesitaram, olhos arregalados enquanto o rio respondia. As ondas no salão recuaram, como se obedecessem ao laço, e a chuva lá fora amainou, transformando-se em uma garoa serena. Lirvena rosnou, avançando com garras estendidas, mas Tornevar a interceptou, seu corpo colidindo com o dela em um impacto que ecoou pelas torres. A luta foi breve, feroz, garras rasgando ar úmido, rosnados se misturando ao gotejar das águas. Izara, impulsionada pelo selo, apertou a mão dele, sentindo sua força fluir para ela, uma ferocidade adormecida despertando, como se o rio a tornasse parte da matilha. Ela ergueu a voz livre, murmurando as palavras antigas do ritual, e uma barreira de água se ergueu entre Lirvena e Tornevar, repelindo a loba com uma força impiedosa. Lirvena caiu de joelhos ofegante, os olhos cinzentos flamejando de derrota. "Impossível", sibilou ela. Enquanto seus aliados recuavam, o conselho se curvando em relutante aceitação. O rio se acalmara, as correntes da cidadela rangendo em harmonia renovada, e o selo se estabilizou, uma marca permanente que ligava Izara e Tornevar não como prisioneiros, mas como iguais. Guardiã e Alfa, unidos por desejo e destino. Tornevar se virou para ela, o rosto suado e marcado, mas os olhos suavizados por uma emoção crua. Ele a puxou para si, os braços envolvendo sua cintura com uma posse gentil, os corpos se moldando um ao outro sob o dossel de lanternas. Seus lábios finalmente se encontraram, um beijo profundo e urgente, bocas se fundindo em um calor que apagava as sombras. Izara correspondeu, as mãos traçando as linhas de sua espinha, sentindo o tremor dele ecoar o seu, um pulsar compartilhado que selava o que o sangue havia iniciado. O toque era tudo, o peso de seu peito contra o dela, os quadris se pressionando em uma dança lenta e inevitável, o suspiro dela, perdido em sua boca, enquanto o desejo se realizava não em fúria, mas em aceitação. Quando se separaram, ofegantes, o salão se esvaziava, o conselho partindo em silêncio, Lirvena arrastada por aliados humilhados. O vale das correntes se estendia além das janelas, agora banhado por uma lua serena, as águas fluindo em paz. Izara tocou o rosto de Tornevar, traçando a linha de sua mandíbula, sentindo-se transformada, não mais a lavadeira rejeitada, mas a guardiã que o rio escolhera, forte em sua vulnerabilidade, desejada em sua ferocidade. "Nós sobrevivemos", sussurrou ela, o coração leve pela primeira vez. "Juntos", respondeu ele, inclinando a testa contra a dela, o hálito quente selando a promessa. O filhote latiu, correndo entre eles, e a cidadela, outrora uma prisão de correntes, tornou-se lar. No reino de Aquilonar, o pacto renascia, e com ele, um amor forjado nas profundezas, eterno como o Eldrisvain, selvagem como os lobos que o guardavam. Izara soube, ali em seus braços, que o rio não a salvara apenas. Ele a havia levado ao refúgio que sempre ansiara, onde o desejo curava as feridas e o laço os tornava invencíveis.